Patrocínio Evisa Immigration, consultoria para vistos e processos de imigração credenciada pelo governo do Canadá. Comente que assistiu a este vídeo do Canadá Diário e você terá um desconto exclusivo. Olá, meus queridos. Olá, pessoal. Estou aqui com a Marilene da Evisa Immigration e hoje a Marilene vai trazer pra gente uma lista com as 10 melhores profissões para você conseguir uma oferta de emprego no Canadá, né, Marilene? E para quem acompanha nossos vídeos, uma oferta de emprego pode te ajudar a fazer o seu processo de imigração com o suporte do empregador. Olha aí, vamos lá, roda a vinheta. Bom, Marilene, o sonho do brasileiro que quer vir para o Canadá é conseguir uma oferta de trabalho, né? Tanto no Brasil quanto aqui no Canadá, né? Mas dá para conseguir até no Brasil mesmo ainda, né? Algumas profissões dá para conseguir até no Brasil porque tem demanda. Olha só, vamos ver essa lista que tá incrível. Vamos lá! A primeira profissão que a gente vai conversar hoje é Restaurant Manager, ou seja, gerente de operações aí de um restaurante. Essa profissão está em demanda porque tem muitos restaurantes aqui, né? Principalmente nas principais cidades, como Vancouver, Toronto e as principais capitais, né? Com o crescimento da população de imigrantes, tem restaurante do que você quiser imaginar, de todos os tipos de comida. E, normalmente, é uma opção interessante considerar um gerente para um restaurante que tenha aquele conhecimento específico para aquela culinária. Ou não, né? Porque é uma profissão que está em demanda, né? Nem sempre o dono do restaurante quer ficar todos os turnos, né, que o restaurante está aberto na responsabilidade. Então, tendo um manager ou um assistant manager é bem importante para ele. Então, se você tem experiência rodando o seu próprio restaurante no Brasil ou sendo gerente de um restaurante, essa é uma das opções disponíveis para você conseguir uma job offer com o suporte do empregador. Já tivemos casos de pessoas que conseguiram essa job offer estando no Brasil ou estando em outros países, né? E com o aumento da comunidade brasileira no Canadá, a gente também acredita que essa posição vai continuar em demanda não só para os outros mercados, mas também para o mercado brasileiro. Então, isso é uma opção bem interessante para você considerar se você é dessa área de restaurante e alimentação. Bom, meus queridos, não esquece da pizzaria, hein? Eu imploro sempre, pessoal, abre uma pizzaria aqui brasileira aqui no Canadá, por favor. Paulistana. Pois é, e se você é especializado, pode também aplicar para as vagas de gerente de operações de uma pizzaria e criar o menu brasileiro, né? Verdade, boa. A próxima profissão dessa lista é uma profissão que é muito comum para pessoas que querem trocar de carreira no Brasil e é muito popular para os programas de imigração com o suporte do empregador. E a gente também já teve muitos casos que a gente fez, inclusive, o sponsorship de pessoas que estavam fora do Canadá. Olha! É a profissão de cozinheiro ou chefe. Olha só! Você precisa ter uma experiência na área, né? Precisa ser cozinheiro ou chefe, né? Tem que ter experiência relacionada. Mas também é muito comum que as pessoas aqui, como estudante, começam a trabalhar nessa profissão e crescem dali, né? Tem muito restaurante que, por conta da necessidade, você pode iniciar como um dishwasher, né? Um lavador de prato. Olha! Como assistente de cozinha, né? Que corta os vegetais ali, ajuda o cozinheiro. E eles criam um plano de carreira até que você possa ser um chefe. Então, é bem legal. E tem muita empresa que traz profissionais de fora mesmo, né? Então, é sem sombras de dúvida uma oportunidade se você tiver experiência e interesse nessa área. Boa! Próxima profissão não é tão valorizada no Brasil, mas é super valorizada no Canadá, que é a profissão de carpinteiro. Carpinteiro. Carpinteiro constrói casa aqui. Essa é a diferença, né? Pois é. Então, na verdade, o carpinteiro não faz só trabalhos de madeira, né? Também tem demanda para essa área. Mas diria que o número de oportunidades de empregadores buscando profissionais loucamente, né? Buscando pessoas que têm experiência, é na parte de construção. Ou seja, para as casas terem isolamento térmico, ela é toda construída de madeira primeiro. E só depois ela é preenchida com cimento e claro, as divisões internas com drywall, por exemplo, né? Então, é esse carpinteiro que é de extrema demanda. A gente faz processo de empregador de LMIA a todo tempo. Eu tenho, inclusive, um rodando com mais de 20 posições abertas. Ele é o segundo que ele está fazendo porque ele fez esse empregador. Não conseguiu preencher as vagas, mesmo com autorização para contratar pessoas de fora. Olha. Então, é uma área muito, muito, muito interessante para você se aperfeiçoar e buscar oferta de trabalho, né? E é muito comum que as pessoas gostem de trabalhar com madeira como um hobby. Então, se você está preparado ali para um trabalho pesado, mais relacionado à construção, uma ótima opção e é bem pago, viu? Bem pago mesmo. Bom, mas uma coisa importante, né? Porque, assim, no Brasil, o carpinteiro não tem costume de construir uma casa. Como é que funciona? Ele precisa fazer um curso aqui?
Como é que funciona? Seria interessante fazer um curso. Tem cursos disponíveis nas instituições de college, por exemplo, para fazer esse curso. Então, sem sombra de dúvida, é uma opção e um career pathway para você emigrar para o Canadá. Próxima profissão, Marilene. Profissão de bookkeeper ou accountant assistant, né? Assistente do contador. Então, é uma posição que tem bastante demanda. E uma coisa muito legal, você pode se cadastrar com um órgão regulamentador aqui do Canadá e já tem, inclusive, a opção de estudar para fazer a certificação de contador e, enquanto isso, ter o visto de trabalho para você tirar a licença aqui no Canadá. Então, é um caminho bem interessante, está sempre em demanda e é uma oportunidade para você também conseguir a job offer para o seu processo de imigração. Eu conheço empresas que sofreram para conseguir um contador, para contratar, porque assim, não aparecia. E quando aparecia, ele tinha, sei lá, 10 ofertas e assim, não aceitava, porque assim, tinha 10 ofertas. É uma coisa incrível. É, porque, na verdade, o contador, eu acho que ele tende a abrir o próprio escritório e não quer trabalhar para a empresa, dentro da empresa. Ele quer ter a empresa como cliente e não ser funcionário. Porém, para a imigração, você precisa ser funcionário de uma empresa e por isso que é uma ótima opção para quem está vindo do Brasil, que trabalha na área de finanças ou contabilidade e quer fazer essa transição para o Canadá. Boa. Próxima profissão é uma profissão assim super tranquila de você conseguir uma oferta de trabalho aqui no Canadá, mas não é tão comum de você conseguir estando no Brasil. Então, é um caminho legal para você aplicar para a imigração quando você já fez o caminho de college ou conseguiu um visto de trabalho de alguma forma e está aqui no Canadá. É a profissão de retail supervisor ou supervisor de loja, né? Aquela pessoa que está na loja do shopping ou na loja da rua do comércio e que supervisiona os caixas, os vendedores, por exemplo, né? As pessoas que cuidam do atendimento ao cliente. Essa posição é muito comum ser utilizada para processos de imigração e a gente fez diversos processos, até de grandes marcas aqui, né, no Canadá. E por conta da demanda, eles sempre ajudam porque eles querem manter o profissional na empresa, né? Porque com a demanda, aumenta a rotatividade e os empregadores ficam bem frustrados com essa rotatividade. Então, dar o suporte para o processo de imigração é também uma forma do empregador reter aquele profissional por 1 ou 2 anos, que é a duração do processo, né? Então, uma ótima opção para quem está planejando vir com estudo e trabalho, por exemplo. Muito bacana. A próxima posição, da mesma forma que a anterior, não é uma posição que você consegue migrar estando no Brasil e aplicando para jobs aqui, mas você conseguindo uma oferta de trabalho nessa área, chegando aqui, você consegue aplicar para residência permanente. Está na lista das profissões mais comuns utilizadas nos programas provinciais com o suporte do empregador. É a posição de assistente administrativo ou secretário executivo, né, que tem ali um NOC, uma especificação parecida. É, e essa profissão é boa, porque qualquer posição de escritório no Brasil, você consegue fazer a transição, né, para essa profissão. Exatamente. Então, por exemplo, a gente até recomenda que advogados, por exemplo, né, do Brasil, apliquem para essas posições, porque é uma posição de fácil acesso e toda a bagagem, né, a experiência que eles têm trabalhando no escritório, a gente consegue fazer essa transição. É, e conta, né? Ou vai ser valorizado também. Você é advogado no Brasil, vai ser valorizado aqui nessa área também, né? Sim, ou de forma geral, qualquer posição administrativa, né? Então é muito legal. Sim. Próxima profissão, Marilene. Próxima posição é para instrutores ou professores de colleges ou universidades. A gente já falou, inclusive, em outro vídeo, né, sobre essa profissão, bem em demanda mesmo, né? Porque, afinal, com o aumento do número de estudantes internacionais vindo para o Canadá, não só do Brasil, mas de todo mundo, precisa de professor para estar na escola atendendo a toda essa demanda, né? Então, se você é especializado, se você gosta de educar, de ensinar pessoas, é uma oportunidade e eu tenho vários clientes brasileiros que a gente já fez o processo através dessa posição. Próxima posição é animador 3D ou 2D, ou a parte de game designers, graphic designer, né, que é bem em demanda por conta principalmente da indústria de games, que está crescendo muito aqui no Canadá. É, eu, como trabalhei na indústria de games, trabalhei na Ubisoft, inclusive, sempre comento aqui, eu sei que tem muito brasileiro na área, conheço vários, inclusive, vários que trabalham na EA, inclusive, também. Então, assim, tem muita gente, muita gente, a área é muito ampla e eu amo, inclusive, sabe? Pois é, e dessa área de games eu vou contar um caos interessante. Esses dias eu desci pra almoçar num restaurante aqui pertinho, colado com o escritório, e tinha uma mesa
Sim, com uns 10 brasileiros. Eu falei assim, gente, tô ouvindo português e ouvindo só brasileiro conversando. E aí eu parei pra eles e falei assim, gente, tudo bem? Eu nunca tinha visto vocês por aqui. É, vocês trabalham todos juntos? Ou são estudantes? Eles falaram, não, a gente trabalha todo mundo junto numa empresa que faz projetos de animação 3D. Olha! A empresa adora brasileiros. Sim. E sponsora, e traz do Brasil, inclusive. Então, muito legal, fique de olho nas vagas, porque é definitivamente um caminho para a imigração. Você não vai contar a empresa aqui, né, Marilene? Tô vendo que ela fez suspeito. Quem marcar consulta na Evisa, você conta a empresa? Qual é? Quem marcar consulta na Evisa, a gente conta a empresa para ajudar a aplicar. Não, mas vale a pena, realmente vale a pena mesmo. Assim, eu conheço um monte de gente que veio e é muito fácil mesmo, muito fácil, muito rápido. Né? Eles gostam mesmo de brasileiro. O brasileiro é esforçado mesmo, né? Eu já contei minha experiência aqui num vídeo bem antigo, inclusive, na Ubisoft. Quem sabe a gente conta de novo. Quem sabe a gente traz mais brasileiros que trabalham com games, animação também. Quem sabe a gente traz aqui no canal também. É uma área bem em demanda, vale a pena. A próxima posição, a gente sempre fala da facilidade. Tem diversos programas que dão suporte às empresas para trazer profissionais de fora. É o programador. O programador... Obviamente, ele estava demorando, inclusive. O garoto de programa está sempre nas listas. É claro que tem que estar especializado nas linguagens que estão em demanda aqui no Canadá, né? Sim. Então a gente pode falar um pouco mais sobre isso. Mas a gente vê também casos e casos de pessoas que aplicam do Brasil e casos e casos que a pessoa chega aqui, já consegue uma oferta muito legal de trabalho e já consegue o suporte do empregador. E em BC é maravilhoso porque tem o BC Tech Pilot. Olha, é um programa exclusivo para isso, né? Específico para isso. Pois é, fácil, rápido, a nomeação sai em até 2 semanas, então é assim, maravilhoso. 2 semanas, ainda é muito legal. Inclusive, quem vem estudar e consegue uma oferta de trabalho, a gente faz o BCPNP, pode parar de estudar e pegar o visto de trabalho, enfim, só usou o visto mesmo como meio para estar aqui e acessar o mercado de trabalho, pode ser uma opção legal. Boa, eu já vi vários casos assim também, é verdade. Pois é, muito comum. Então, marca sua consulta para a gente planejar. Engenheiro de software também não podia faltar. Também, tem que ser. É muito parecido com programador, na verdade. Inclusive, eu acho que não é tão comum esse título de engenheiro de software, mas aqui, aquela pessoa que não só vai desenvolver, mas que vai ajudar no design do produto é que é chamada de engenheiro de software. Então, tem muita gente que faz essa transição de programador do Brasil para engenheiro aqui. Se paga um pouco melhor do que o garoto de programa, né? Então é muito legal. E muita, muita, muita demanda, muitas opções de aplicar em todo o Canadá, sem sombra de dúvida, uma ótima opção para você conseguir uma job offer para emigrar aqui no Canadá. Não só no Canadá, né? Mas ainda no Brasil você já recebe oferta de emprego, né? Temos sim vários casos de clientes que conseguiram. Casos. É. Desde o Brasil. E a gente tem um caso que a gente vai trazer logo mais para fazer um vídeo com a gente, né? Vai ter. A história não vai contar, não vai dar teaser, né? É. Um que a gente até acompanhou, tipo uma novela, foi? É, isso aí. A gente acompanhou bem de perto. O cliente Visa foi uma novela. Foi uma novela. Mas conseguiu. E no final, ele veio com visto de visitante. Fez entrevistas aqui, conseguiu oferta de trabalho, né? E deu tudo certo. Já tá pegando a imigração logo mais. Vamos contar essa história em detalhe. Vamos trazer ele aqui. Com certeza. Boa. Bom, essas 10 profissões são as mais comuns, né? Mas existem muitas outras também que você pode receber uma oferta de trabalho também, né, Marilene? Com certeza. A gente pode mapear numa consulta com a Evisa quais são as profissões que são indicadas, né, de acordo com o seu perfil no Brasil, que pode facilitar essa transição para conseguir uma oferta de trabalho aqui no Canadá. Muito bom. E como é que faz para entrar em contato com a Evisa? Bom, para agendar uma consulta com um de nossos consultores regulamentados, é só acessar o nosso site, evisaimmigration.com. Você pode agendar a consulta, escolher sua data e horário diretamente no site. Ou você pode também mandar um e-mail para a nossa equipe, contact@visaimmigration.com. Está no Brasil, quer falar com a nossa equipe Brasil, só mandar um e-mail para saopaulo@visaimmigration.com. Tem também o telefone 933839595. E você também sempre pode ligar para os nossos escritórios em Vancouver ou Toronto. Muito bom, os contatos estão aqui na tela e também na descrição do vídeo. Lembre-se de falar que você viu esse vídeo no Canadá Diário, que você vai ter direito a um desconto especial, exclusivo, para o pessoal do Canadá Diário. E a gente recomenda mesmo, a gente faz vídeos juntos há muitos anos, né, Marilene? E o pessoal sempre elogia a Evisa. Então, realmente, vale a pena, a gente recomenda. É isso, Marilene, queria agradecer. Sensacional, mais uma vez. Obrigada. Gostaram do vídeo? Dá um like pra gente, adiciona os favoritos. Comente, divulgue, se inscreva no nosso canal se ainda não se inscreveu, clique no sininho de notificação para sempre receber as novidades. Valeu e até a próxima. Até mais.